Ludwig! Que gostoso, que legal. Você vai passear, não vai nem precisar que se cansar. Tira isso daí, só que. Ai, tô com medo dessa vez. E aí? Tá triste, né? Fala com o cara, né? Mas acho que dá segurança pra parar. Ajuda a tirar essa daqui. E essa daqui? Olha, essa daqui. Não tem cestinho? Primeiramente, que é aquela que tem cestinho atrás? Essa daqui. Testa. Consegui ou não? Vai, testa aí pra ver se tá bom. Tá bom? Mô, é que você tem mais força que você.